time do Novo Horizontino no perigo, no ataque, a bola chegou para o domínio, Arthur Jackson, deixou! Gol! Eita, o jogador Rômulo em grande velocidade. Ele vem descendo, olha que corte por dentro, bateu direto e que golaço! A moça beijou! Gol! Quando eram decorridos 11 minutos de luta no segundo tempo. Ele recebeu pela direita, o marcador, soltou atrás, caiu com o Dudu, bateu, olha a chance! Fogo, olha o lançamento, fechado, bola de cabeça, gol! Beijou! Gol!